de mais de 3 léguas, tão espantosa e medonha que parecia coisa de encantamento. Continuando por este rio acima, a vista alcançava embarcações com toldos de seda, muitos estandartes, guiões e bandeiras, e varandas pintadas de diversas pinturas. Embarcaças de muitas cores, com invenções de muitos perfumes e cheiros muito suaves, vêm homens e mulheres tangendo em vários instrumentos para darem música a quem quiser ouvi-la.